Apreensão de mais de 200 publicações nazistas na Argentina. A polícia desmantelou uma gráfica irregular instalada em uma casa em um subúrbio de Buenos Aires e prendeu o dono. Os livros apreendidos continham imagens de suásticas e do grupo paramilitar SS. Não é um material comumente chamado meio pelo, sino... Não é um material ruim, mas realmente tem alta qualidade no papel da gráfica. Os livros vendidos são os livros que normalmente são utilizados como ponta de lança de tudo que é difundido como parte da ideologia nazista. Entre eles, o livro Mein Kampf, símbolo deles para a divulgação. Minha luta, emblema deles para difundir isso. A operação é resultado de uma investigação de 2 anos, iniciada depois de uma denúncia realizada pela Delegação de Associações Israelitas da Argentina em 2021. A Argentina foi refúgio de criminosos nazistas depois da Segunda Guerra Mundial, mas também acolheu judeus que fugiam de perseguições e dos campos de extermínio. Uau.